R$ 50 se você ficar 1 minuto sem falar a letra A. Ok. Qual é seu nome? Ti. Ti? Qual igreja você vai? Filhos do Rei. Ó, qual é o seu louvor favorito? Rei dos Reis. Rei dos Reis. Ó, ela tá bem, hein? Ó, o que você mais gosta de fazer? Comer. Comer o quê? Comidas. Comidas, nossa. Não, comidas é triste, tá? Comidas é triste. Peixe. Peixe. Peixe? Uhum. Peixe. Tá feliz? Perdeu! Ah, ganhou, perdeu! Perdeu!